1 Crônicas, capítulo 6, a partir do versículo 54. E estas foram as suas habitações segundo os seus castelos no seu termo, a saber, dos filhos de Arão, da família dos coatitas, porque neles caiu a sorte, deram-lhes, pois, a Hebrom na terra de Judá, e os seus arrebaldes que a rodeiam. Porém, o território da cidade e as suas aldeias deram a Calebe, filho de Jefoné. E aos filhos de Arão deram as cidades de refúgio, Hebrom e Libna, e seus arrebaldes, e Jatir e Estemoa, e os seus arrebaldes, e Rilém e os seus arrebaldes, e Debir e os seus arrebaldes, e Azã e os seus arrebaldes, e Bet-Semes e os seus arrebaldes. E da tribo de Benjamim, Geba e os seus arrebaldes, e Alemete e os seus arrebaldes, e Anatote e os seus arrebaldes, todas as suas cidades, pelas suas famílias, foram 13 cidades. Mas os filhos de Coate, que restaram da família da tribo, da meia tribo, metade de Manassés, por sorte tiveram 10 cidades. E os filhos de Gerson, segundo as suas famílias, da tribo de Issacar e da tribo de Azer, e da tribo de Naphtali, e da tribo de Manassés, em Bazã, tiveram 13 cidades. Os filhos de Merari, segundo as suas famílias, da tribo de Ruben, da tribo de Gade e da tribo de Zebulon, por sorte tiveram 12 cidades. Assim deram os filhos de Israel aos levitas estas cidades e os seus arrebaldes. E deram-lhes por sorte estas cidades da tribo dos filhos de Judá, da tribo de Benjamim, de Simeão, e da tribo dos filhos de Benjamim, as quais deram os seus nomes. E quanto ao mais das famílias dos filhos de Coate, as cidades do seu termo se lhe deram da tribo de Efraim, porque lhes deram as cidades de refúgio, Siquém e seus arrebaldes nas montanhas de Efraim, como também Gezer e seus arrebaldes, e Joquemeã e seus arrebaldes, e Bet-Oron e seus arrebaldes, Aijalon e seus arrebaldes, e Gat-Rimon e os seus arrebaldes. E da meia tribo de Manassés, Aner e seus arrebaldes, e Abileã e os seus arrebaldes. Estas cidades tiveram os que ficaram da família dos filhos de Coate. Os filhos de Gerson, da família da meia tribo de Manassés, tiveram em Golá, em Bazã, e os seus arrebaldes, e Astarotes e os seus arrebaldes. E da tribo de Issacar, Quedes e os seus arrebaldes, Deberate e os seus arrebaldes, e Ramote e os seus arrebaldes, e Anem e os seus arrebaldes. E da tribo de Azer, Masal e os seus arrebaldes, e Abdom e os seus arrebaldes, e o Cote e os seus arrebaldes, e Reobe e os seus arrebaldes. E da tribo de Naphtali, Quedes em Galileia e os seus arrebaldes, e Ramon e os seus arrebaldes, e Kiriataim e os seus arrebaldes. Os que ficaram dos filhos de Merari, da tribo de Zebulon, tiveram a Rimono e os seus arrebaldes, a Tabor e os seus arrebaldes. E da além do Jordão, da banda de Jericó, ao oriente do Jordão, da tribo de Ruben, a Bezer, no deserto, e os seus arrebaldes, e a Jaza e os seus arrebaldes, e a Quedemote e os seus arrebaldes, e a Mefaate e os seus arrebaldes, e da tribo de Gade, a Ramote, em Gileade, e os seus arrebaldes, e a Manaim e os seus arrebaldes, e a Esbom e os seus arrebaldes, e a Jazer e os seus arrebaldes.